Aí está, futebol. O homem que mordeu o cão. Título deste episódio: Portugal, peço perdão. O meu nome é Nuno Marco e posso ter tido responsabilidade no empate de Portugal com a Islândia ontem. Bem, parecia. Eu logo vi que era coisa tua. Reza uma lenda instaurada desde há 2 anos com o Mundial do Brasil que sempre que eu vejo um jogo da seleção na televisão, a seleção perde. No entanto, quando há campeonatos deste calibre, eu sinto-me na obrigação de ver. Por um lado, porque é o país que está em jogo e uma pessoa é banhada por uma onda épica de patriotismo. E por outro, porque toda a gente está a falar do assunto em todo o lado e eu não quero estar sozinho. Eu quero participar nas conversas. Eu quero entrosar. Estão a perceber? No entanto, como se gerou junto dos ouvintes deste programa a ideia de que quando eu vejo um jogo, Portugal perde. Ontem o meu Facebook foi bombardeado por pessoas clamando para que eu não visse o jogo. E eu devia ter-lhes dado ouvidos. Repara, mas... que ontem, aqui no Estádio Sagres mais pequeno do mundo, houve um ouvinte que chegou e perguntou: o Nuno está cá? Não, não, o Nuno não vem. Ah, bom. Eu estive mesmo para te ligar. Ah, bom. Para de ver o jogo. Olha, ontem foi uma noite de pai e filho. Eu estava com o Pedro em minha casa e eu pensei: Reis, este miúdo já está a perceber mais de futebol do que eu. Deixem-me ter esta coisa mítica de que hoje tantos pais falar, que é a comunhão pai-filho, a assistir a um jogo de futebol. Eu julgava que ele estava com esse espírito e por isso pus a mesa na sala em frente à televisão, ao que o meu filho me diz, com tremenda displicência: papá, mete no Cartoon Network. Ao que eu lhe digo: Pedro, há uma razão para estarmos aqui numa pequena mesa de cócoras, a mesa de apoio, a comer em frente à televisão. E não é o incrível mundo de Gumball, não é a Hora da Aventura, não é o Titi o Avô. Nós vamos comer os dois em frente à televisão de cócoras para vermos Portugal jogar, os dois, pai e filho, torcendo pela seleção. Ao que o meu filho responde o quê? Ele diz-me: mas eu já vi uma vez um jogo. Está visto, não é? Eu achei esta resposta inacreditável. Ele responde: eu já vi uma vez um jogo. Como há pessoas que dizem: eu já fui uma vez ao Portugal dos Pequenitos. Sim. Já vi, não preciso ver outro. Essa tarefa já arrisquei. Está visto, sim. E de repente eu, o tipo que não liga ao futebol, está ali a insistir junto do filho: mas Pedro, é o campeonato da Europa, é Portugal a jogar para ganhar a taça, tu gostas de futebol. E sabem o que é que ele responde? Ele responde: sim, mas não é o Sporting que está a jogar. Pois. Ele pôs o Sporting à frente de Portugal. Sim. Há muita gente que pôs os clubes à frente de Portugal. O meu filho faz isso também. Pois. Há pessoas que quando a seleção ganha, é a seleção que ganha. Quando perde, a culpa é dos jogadores que são de outros clubes que não os nossos. Lá está. E nesta altura, eu a dizer-lhe, eu já com os nervos, a dizer: é o país inteiro, são todas as pessoas unidas, Pedro. É como a canção do John Lennon, é como se o Imagine tivesse um verso extra que dissesse: imagina que não há equipas. Eu sempre achei que faltava este verso ao Imagine, claro, porque é o mais próximo da realidade de todos os versos que ele diz. Imagina que não há religiões. Pois, John, mas há. E as pessoas matam-se umas às outras por elas desde sempre. Agora, quando há campeonatos internacionais, é de facto o momento em que somos todos da mesma equipa. Qual que é? Queria ver o Cartoon Network e eu percebi que ele ia ser infeliz a ver o jogo e por isso, o que é que eu fiz? Deixei-o pôr no Cartoon Network e liguei a aplicação da RTP no telemóvel e comecei a ver o jogo no telemóvel. Não devias. Segue pelo Twitter. Porque sabes todos os pormenores e não tens de ver o jogo. E assim não prejudicas ninguém. Mas, Joana, eu achei que ver pelo telemóvel talvez fosse uma atenuante à maldição. Por isso é que não perdemos, só empatámos. E que se eu visse o jogo no telemóvel, se calhar não era o mesmo que ver na televisão. Eu não, que é? Digo. Não. Pois, não. Empatámos só, não perdemos. Pedro, há nuances. Eu consigo analisar todas as nuances que aconteceram ontem à noite na minha casa. Imagino, Fernando Santos, quando o Islândia marca o gol, diz: liguem para o Marco. Liguem para o Marco. Bom, eu achava que o telemóvel ia ser uma atenuante e que se eu visse o jogo no telemóvel, se calhar não ia prejudicar a seleção e ela ia ganhar à Islândia, porque eu acho que uma coisa é ver num ecrã grande, outra é ver no telemóvel. E então fui espreitando o Facebook, tinha o telemóvel a dar o jogo, e no tablet fui espreitando o Facebook. Porque eu tinha pedido às pessoas: pessoal, se virem que as coisas estão a correr mal para Portugal, avisem-me no Facebook, digam-me e eu passo a ver os desenhos animados com o meu filho. E de facto assim é, as pessoas começaram de imediato a pedir-me para não ver o jogo, porque no arranque as coisas não estavam lá grande coisa para Portugal, não é? Nos primeiros minutos. Sim, sim. As pessoas começaram logo a... E foi então que eu provoquei o gol da
da nossa seleção. Ah, o que é que tu fizeste? O que é que eu fiz? Eu comprometi-me com as pessoas de que ia acompanhar o jogo, mas que não o ia ver. O que é que eu ia fazer? Eu ia largar o telemóvel a um canto, a algures na casa, e ia só de vez em quando passar por lá, espetar pelo canto do olho, não é? E seguir a minha vida. Sim. Não era ver o jogo. O jogo estava lá, mas tu não estavas bem a ver. Não estavas a acompanhar. Experimentei largar o telemóvel em vários sítios, pus ao pé da sanita, no chão, o que é incrível, porque é ficado cheio de bactérias, de urinas. Pus no lava-loiças e depois, finalmente, eu experimentei. Urinas. Eu parei. Também cheio de urinas. Desde que se palavra urinas, o que foi. Exato. Eu próprio estou a contar isto e comecei a ouvir fofofó na minha cabeça. Bom, o que aconteceu? Urinas. Já se perdeu. Perdi-me com as urinas. Não, eu acontece depois de uma certa idade. A dada altura, eu larguei o telemóvel na cozinha, junto à torradeira. Ok? E foi no momento em que eu pusei o telemóvel na cozinha, junto à torradeira, que Portugal marca o golo. Ah! E eu fiquei super feliz. Fiquei super feliz. Foi fui a correr ter com o meu filho e abracei-o e disse: Pedro, Portugal marcou o golo! E ele respondeu: sai da frente, este é o episódio das tartarugas brancas do Gumball. Sim. As crianças têm esse poder. E foi aqui que eu cometi o meu erro. Eu devia ter deixado o telemóvel junto à torradeira, mas ganhei confiança e não só tirei o telemóvel junto à torradeira, como depois de jantar, como o meu filho queria jogar comigo um jogo de tabuleiro, eu achei que, uma vez que ele já não queria mais ver o Cartoon Network, eu podia, enquanto jogávamos o jogo de tabuleiro, ligar o jogo na televisão da sala. Marco, não, isso é um erro, Marco. E foi esse o erro. Porque toda a gente sabe, quando há um golo, seja pelo clube ou pela seleção, não se faz mais nada. Não se mexe mais Deixa nada. Estar claro, como está. Claro. Sim. Pouco depois de ter ligado à televisão da sala e de estar a ver o Portugal-Islândia enquanto jogávamos o nosso jogo de tabuleiro, a Islândia marcou. Estão a perceber? Foi isso. E por isso eu venho humildemente, por este meio, pedir desculpa à nação. Se é verdade que todos temos de estar gratos à minha torradeira pelo golo de Portugal... Também é verdade que um outro eletrodoméstico, a minha televisão da sala, provocou o gol da Islândia. Mas a culpa de tudo é evidentemente minha. Eu não vou agora estar aqui a tirar culpas para os eletrodomésticos. Tivesse eu deixado o jogo a passar no telemóvel ao pé da torradeira na cozinha e hoje haveria outra felicidade no país. Estraguei tudo. Sábado prometo não ter qualquer contacto com o jogo. Nem televisão, nem tablet, nem rádio, nada. Vou ser forte, vou alhear-me de tudo e vou-me embrulhar todo nu em papel de alumínio. Faz isso. Isso é só uma desculpa porque tu queres fazer isso há anos. Conhece-me tão bem. Agora, à procura do protesto. Próximo jogo é no sábado. Okay? Sim. Às 8. Ouve com atenção o que eu te vou dizer. O que é que tu vais fazer? O que é que eu vou fazer? Okay. Voltas à tua cozinha, deixas o telemóvel na aplicação da RTP a dar exatamente na posição em que estava. Sim, okay? Sim. Não é, está lá perto. Okay? Não, é na mesma posição. Faz um esforço. Pensa bem onde estava e tens que pôr o telemóvel na aplicação da RTP, ok? Naquele sítio. Queremos uma fotografia calma, disso. Calma. Eu tirei uma fotografia, aliás, foram ao meu Facebook. Boa. Está uma fotografia do telemóvel na torradeira. Podes ver o antes e o depois. Vou seguir o guia. Mais, na televisão da sala... Tem de estar o Cartoon Network. Tem de estar o Cartoon Network a dar o que estava a dar um episódio. Mas como é que eu consigo isso? Procura, vai à Vox. Não dá para puxar para trás. O teu filho não tem pré-gravações o Cartoon Network. Não tem pré-gravações. Não dá para ir para trás o Cartoon Network. Como é possível? Eu não consigo pôr o Cartoon Network. Então, mas espera aí, o que é que tu estavas a fazer no Portugal-Estónia? Nós apoiamos o pessoal do Panda, não é o pessoal do Cartoon. Vê o Panda. Sim, vê-se o Panda. O que é que estavas a fazer no Portugal-Estónia? Eu sei lá, Joana, eu nem sei o que é que estava a fazer hoje de manhã. Ah, caramba. Arras parte deste. Não se pode contar com ele, pá. Não é fácil. Tantos à espera. Não vai ser fácil. Pois Marco, resta-nos a esperança. Vou fazer o meu melhor. Marco, fazer o meu melhor. O futuro do país está em causa. É isso, é isso. Torradeiras Nani. Está tudo em cima de mim, não é? Está tudo nas minhas mãos. Claro. Tudo nas minhas mãos. Não é no jogo, que é que tu fazes não é no Fernando Santos, não é? Ah, não grava. Pois. Não grava como? Desembrulha-te. Cartoon Network não grava. Vamos falar com os senhores. Vamos deixar o Cartoon Network independentemente do que esteja lá no Cartoon Network. Ok, okay. Tá bem. Cartoon Network e telemóvel junto à torradeira no sábado é o que eu vou fazer. Onde é que tu estavas? Estavas a deambular pela casa? Eu estava a deambular pela casa porque eu estava a transportar coisas da sala para a cozinha e da cozinha para a sala. Vais voltar a fazer isso. Deambula. Ok. Sim. E o Pedrinho, o que ele estava a fazer? Estava sentado. Estava a ver o Cartoon Network. O Pedrinho vai ver o Cartoon Network. Estava agarrado a uma bola que ele tem do Star Wars. Opa, isso é fundamental. Vai buscar a bola. Tem que ficar agarrado à bola. Tem que ficar agarrado à bola e não larga a bola. Se eu vejo o miúdo com uma bola da patrulha pata, vou-te dizer uma coisa. É aquela bola. Ok?
é aquela bola. Eu vou tentar recriar todas as condições. Se pessoas ligarem para ti, temos que estar vestidos da mesma maneira como estávamos no momento do gol. Pelo menos com a mesma roupa interior. Incluindo cuecas. No gol. Sim, sim. Sim, okay. Muito importante. Se pessoas ligarem para ti, mesmo com as urinas, não atendes. Ok. Ok? Porque isso pode interferir na aplicação. Não, mas eu já não atendo ninguém. Não falo com ninguém. Continua assim. Ok. Continua assim, ok? Seu ermita. Está bem. Okay? Mas percebeste tudo? Percebi tudo. Aplicação, telefone, torradeira. Está tudo. Cartoon Network, cuecas. Bola, Pedro, cuecas. É pelo país, normal. Eu se calhar vou. Momentos antes do jogo, vou fazer um direto do Facebook. Fizeste direto outra vez, então não fazes. Não percebes, já estamos a explicar estas coisas. Vasco, devo comer exatamente a mesma comida que estava a comer na ontem. Deves regurgitar a que comeste ontem. Exato. Não convém ser a mesma comida. Na altura do golo. Se for a mesma comida, és um nojento. Pois é. Já não bastava as urinas. Já sei, exatamente.